Nesse vídeo aqui eu vou te mostrar 5 produtos que eu comprei aqui no AliExpress e já chegaram aqui pra mim, são 5 produtinhos aqui, um pacote que chegou aqui, já abriu o pacote e aqui eu tenho eles. E olha só, o primeiro deles... Nesse vídeo eu vou te mostrar alguns comprados do AliExpress e já tô... Nesse vídeo eu vou te mostrar alguns comprados do AliExpress e já tô aqui em mãos com um deles aqui. São 5 coisinhas que eu comprei, né? Em um pacote só, que chegou. E olha só, esse aqui é um repetidor de Wi-Fi. Ah, mas para que serve um repetidor de Wi-Fi? Tipo, em um ambiente o sinal não tá bom, você coloca ele lá no seu ambiente lá perto, ou intermediário, onde está o sinal mais forte, e você repete simplesmente o sinal, e aí fica mais forte, e aí você consegue utilizar seu smartphone, ou o que for, né, mais longe, né, porque tem como você utilizar... essa é a função do repetidor. Aqui a gente tem essa entrada LAN aqui também, que você conecta a internet, você pode conectar aqui, que ele tipo que se transforma em um roteadorzinho, né, ele transfere, ele manda essa informação. Então, olha só, informações aqui para você, ó, a senha, a password dele aqui, olha só. Aí você conecta a default settings, você configura ele, faz certinho aí, vai pelo seu dispositivo, liga ele na tomada, é lógico, né? Padrão europeu aqui, liga na tomada e você pode configurar e definir certinho ele somente como repetidor ou conectar até mesmo a LAN aqui para ele mandar o sinal Wi-Fi. Então eu acho bem interessante esse produto aqui, ele vai me ajudar bastante. Porque o sinal Wi-Fi... Porque o sinal Wi-Fi está meio fraco, dependendo da localização da casa. Porque o sinal está meio fraco, dependendo da localização da casa, e eu simplesmente vou usar esse repetidor aqui no intermédio, né, no intermediário lá, para repetir o sinal e ficar o sinal mais forte. E aí, achei bem top esse repetidor aqui. Não tem como virar, não. É fixo aqui mesmo, tá? Aí eu vou configurar isso ainda. Primeiro produtinho, então, aqui. Vamos para o segundo produto, que é o quê? Um HDMI, comprei também, veio no mesmo pacote, olha só, um HDMI, que diz aqui, ó, que é Ultra HD 4K. Ou é Ultra HD, que é 8K. Que é Ultra HD. Ultra HD é 4K, né? Mas aí nós temos aqui 8K, então fala que reproduzem até 8K. Beleza, acredito. Só que não, né? Ele aqui é o de 2 metros. Deixa eu abrir ele aqui. Olha só, um cabo de 2 metros. HDMI para HDMI, ó, olha só. Aqui a outra ponta também, olha só. Dois HDMIs aqui, vou fazer o teste daqui a pouquinho aqui para você ver. Olha só, é bem grosso. Em relação à qualidade aqui do cabo, é bem interessante, parecendo que é um pano costurado. É costurado aqui, um material bem interessante, parece ser bem premium, tá? Gostei bastante desse material e vem aqui, ó, pra gente ficar, pra segurar aqui certinho. Ah, até soltou aqui. Pra gente segurar aqui e deixar ele amarradinho aqui certinho. Vou fazer o teste daqui a pouco ali no notebook e no monitor, beleza? Terceiro produto, vamos aqui, olha só, esse é um Dual Band Bluetooth USB Adapter. E o que, que quer dizer isso? Esse adaptador aqui vai servir para um notebook bem antigo que eu tenho aqui. E aí eu estou dando uma reformada nele aqui. Ele não tem o Bluetooth. E o Wi-Fi dele é também só o 2.4 GHz. E com esse adaptador aqui, conectando na USB dele, eu posso transformar, né, fazer com que ele receba o Wi-Fi de 5 GHz, né, e também vai ter conexão Bluetooth. Olha só, 2.4 GHz e 5 GHz e dual band, né, no caso, USB, a conexão dele, velocidade de até 13 MB por segundo, não sei o que, que é isso aqui, MIMO Wave, 1.300 MB por segundo mostra aqui já, aqui algumas informações que a gente tem aqui, olha só. Praticamente a mesma coisa de tudo que eu falei agora, em relação aqui ao trabalho, agora. E é só conectar tipo um plug and play, mas na verdade eu vou abrir para você ver que não é tão plug and play assim. Você tem que instalar, quer ver? Deixa eu abrir aqui.
Pra você ver como que é esse aparelho, né? Vou deixar ele. Olha só, vem um CDzinho. Justamente, né? Por um notebook já ser bem antigo, sim, ele tem entrada ainda de leitor de DVD. Aí você tem que ler esse programinha que tem aqui e instalar para funcionar certinho. E esse é o dispositivo, olha só. Wi-Fi 5, né? De 5 GHz. Bluetooth 4.2, não é um 5.0, não é o mais atual, mas já funciona. Já consegue, você já consegue conectar aí seus dispositivos Bluetooth, fone e tudo mais. Aí tem essas anteninhas aqui, ó, bonitinho, parece um robozinho, né? São as anteninhas que você deixa do jeito que você quer aqui. Aí que legal, anteninhas aqui. Parece um insetinho. E vamos então para o próximo produto, que nada mais, nada menos, é outro cabo, mas não é do mesmo, tá? Esse cabo aqui é uma ponta que eu tava precisando, é uma ponta HDMI e a outra é DisplayPort, porque eu tenho o monitor que tem entrada DisplayPort, só que eu não tenho essa entrada no meu notebook, que o notebook ainda não é do mais novo, que já tem entrada DisplayPort, então simplesmente eu comprei um adaptador. Esse aqui, ó, tem a boca aqui, a entrada aqui HDMI, né? E aqui na outra ponta dele, nós temos aqui, ó, o padrão aqui DisplayPort, né? Que trava aqui, você aperta aqui, aqui você vai e trava ali no monitor. Vamos ver se vai ter alguma diferença em performance, em velocidade, se vai apresentar alguma coisa. Mas é porque eu tava precisando mesmo de cabos, né? Para utilizar aqui notebook, utilizar aqui também para no Galaxy S9 ou no S22 Ultra aqui também, para usar os monitores, que eu tenho dois monitores, eu posso usar o celular como um processador ali, um CPU, né? Um computador. E aí nós temos esse aqui. Esse cabo aqui, na verdade, é um cabo normal de plástico, nada demais. Vamos então para o próximo produto aqui deste unboxing, e é um adaptador aqui, olha só, para você carregar os seus smartphones, os seus aparelhos aí tudinho dentro do seu carro, que aqui é de 66 watts DC, já uma marca aí que já está bem consolidando aí no mercado, né? Um produto de qualidade. Já tem vários produtinhos que eu já comprei DC aqui, eu vou deixar tudo o link aí na descrição também para você. E é de 66 watts, ou seja, eu fiz um cálculo por alto aqui. Se você coloca isso aqui no carro, pluga lá no carro, você pode conectar até aqui, ó, três dispositivos. Um USB-C, um USB-C aqui embaixo e um USB-A. Você pode conectar até três dispositivos, que esse aparelho aqui, esse adaptador, ele vai dividir isso por três, né? Praticamente vai dividir por três e vai ficar aí uma média de 22 watts. E para ter uma boa referência, vamos dizer então que igual um iPhone qualquer aí a partir do 11, ele carrega em 18 watts, no máximo 18 watts. O que acontece? Vai sobrar aqui ainda watts você carregando três iPhones aqui na carga de 22 watts. Já deu para entender então, né? Isso, três aparelhos de uma vez só carregando no seu carro. E é um produto, né, muito bem construído, de qualidade, pela pegada que já dá para perceber, e muito top, né? 66 watts, olha só. Tem como você carregar até um notebook aí, dependendo da situação aqui, pelo USB-C aqui também. Então você vê as configurações aqui, olha só, dele, né? 30 watts, 30 watts, 30 watts aqui, no máximo cada um aqui, olha só, cada saída pelo jeito aqui, né? 20 watts, 30 watts. (risos) 33 watts aqui, e aí você pode ir somando, né, 33 ou 33, aí no máximo 66, no máximo 66, olha aqui, ó, no máximo 66, dependendo do seu aparelho, igual um Xiaomi daqueles, dependendo do Xiaomi que for, ele aceita essa conexão, ele aceita essa velocidade, na verdade, de carregamento. E esse aqui foram os 5 produtos que eu comprei no AliExpress, o pacote só, no Choice. E eu vou deixar os links aí na descrição para você, caso você queira comprar, se você se interessou por algum desses produtos aqui, que tá uma bagunça aqui agora. Eu te vejo no próximo vídeo aqui no canal Escolhi Opinei.